Galera, aqui quem fala é a Aline. Hoje estamos aqui para fazer a rotina da manhã da Emily e da Thalia. E, gente, bora pra vídeo. Galera, o vídeo já vai acabando por aqui. A Emily, como vocês sabem, ela mora em Morrinhos. E eu vou estar mexendo na bonequinha dela, mas ela não pode falar. E ela pediu pra mandar um salve pro Cleuton e pra Amy. Então, foi isso. Eu espero que vocês tenham gostado do nosso dia da manhã e da escola. Se quiserem, é da tarde. E se a gente mostra a escola, deixa muito like, um beijo.